Amor, quanto foi? 2-0. Eles já vão jogar. Eles já vão jogar? Seguinte, ok. Não adianta te dar alguma coisa do Puma, mas pra tu é do que deve matar. Isso aí, é lendária FT? Pô, já tá 8-0? Caralho, sargento! Hã? O Dumo joga 5 anos. Tá quanto? O Dumo joga 5 anos. Não sei se os 8 foi nele, não. A aposta é o seguinte. Tá ligado, né? Do Lula livre ou então do Bolsonaro. Esse moleque é desgraçado, essa porra. Não, sim.